galera, beleza? Aqui quem fala eu sou Zoa e hoje estou trazendo mais um vídeo novo no canal, galera. Hoje estou trazendo o desafio do futebol. E como vocês podem ver, estou sozinho novamente, mas amanhã tem vídeo com o Alan. Desafio do balãozinho, né? Desafio do futebol. Quem ganha no balãozinho. E galera, ficou muito top esse vídeo, eu garanto pra vocês. Assista esse vídeo até o final. Se inscrevam, dão like. Meta de likes, 10 likes, se vocês já conseguiram chegar a 9 likes em meus vídeos. Então, se você conseguir 10, vai acontecer um ato muito massa. Então, eu vou deixar a câmera posicionada aqui nesse sentido. E vocês vão ver, eu vou tentar saber aquele... Aqui, ó. Sabe esse buraquinho aqui, ó? Da geladeira? Então, eu vou tentar acertar aqui dentro a bola, fazendo curva com o meu pé direito. Então, vamos conseguir. Fica olhando lá. Acertei uma! Já acertei uma, galera. De 5 chances, 2 rodadas, acertei uma já. Então, se inscreva no meu canal. Like, like, like. Vem sarrado no like, galera. E soco também no like, só que dá pra não quebrar o celular também, né, galera? Agora tentar um pouquinho mais longe. Vamos ver. Vamos ver. Ai! Que desgrama! Essa bola não entrou. Meu Deus! Vou tentar, vai, mais longe agora. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Isso! Consegui! Consegui. 5 de 3 chances acertei 2. Não, de 4 chances acertei 2, na verdade. Não, de 3 chances acertei 2. E agora vamos para a minha 4ª chance. Mais longe ainda, galera. Que graça! Que droga! Que droga, galera! É uma maldição. Não sei, essa bola não entra. Ela bate e sai, mano. Ela não vai. Mas tá, de 4 chances acertei 2, está ótimo. Vou tentar. Tá mais longe ainda, galera. Vocês não sabem a longura que tá. Tem que fazer muita curva daqui. Então eu vou tentar agora. De longe eu acertei. De longe eu acertei, galera. De longe. Sério, eu tô chutando dali da porta, ó. Como vocês podem ver aquela porta ali, ó. Tô tentando chutar aquela porta lá, ó. De lá daquela porta onde está o carro, estou tentando acertar de lá, ali. Então eu vou tentar minha segunda rodada. Agora vai ser na porta a segunda rodada, galera. Pelo amor de Deus, isso aqui tem que fazer uma curva danada. Vamos ver. Que droga, velho. Vocês viram isso daí? Já tô ficando bravo já. Vou dar eu tô colocando a bola aqui e vou pegar o celular vou pegar o celular como bola. Vai, vou tentar de mais longe, galera. Nossa! Mentira, eu não acertei. De 2 chances, errei as 2. Vamos para a minha 3ª chance, galera. Assista esse vídeo até o final e se inscreva no meu canal. Tem muitas pessoas que vêem esse vídeo, mas não se inscrevem. Se inscreve então, que vai ser muito massa se você se inscrever. Cada vídeo top aqui no canal, mano. Cada vídeo top merece um like. Oi! Viu que massa, galera? Minha mágica. Mentira. A mágica. Galera, a mágica é só você colocar o dedo na câmera. Ó, ó. Vou tentar de mais longe. Nossa, eu pensei que ia bater na câmera. Mas, mano, essa bola eu não sei porque ela não tá entrando. Tipo... A câmera caiu. É tipo... Ela bate, mas não entra. Ela não entra. Minha 4ª chance. Agora eu fui pra minha 4ª chance, galera. Minha 4ª chance de posicionar ela mais pra cá. Eu vou ir na minha 4ª chance. Vou ir um pouquinho mais longe agora do outro lado. Vamos ver. Uia! Salvei a câmera. Como vocês podem ver, eu tô tentando bater de trivela. Ela faz curva pro outro lado, né? Assim. Ela faz assim, tipo, daí ela consegue entrar. Agora é minha última chance, galera. Então eu vou tentar agora de mais longe. Acertei! Chupa!
Chupa pra quem falou que não tava acertando, agora eu acertei. Chupa pra quem falou. Eu nem sei quem falou, mas se tiver falado, já chupa que eu acertei. Chupa que é de uva. Caramba. Eu já acertei aqui, velho. Porque eu sou bom mesmo, ó. Ó. Olha lá, ó. Galera, eu vou ir pra terceira rodada de 5 chances. Agora, se eu acertar, é a terceira rodada de 3 chances. Se eu acertar 3, vocês têm que balear o like, galera. Balear no like. Ó, baleia. E vai, mete o dedo no like se eu acertar as 3 agora. Eu tenho que acertar essa primeira. Não! Já errei logo de primeira, galera. Já errei logo de primeira. Como isso? Se eu acertar as 2 últimas, dá 8 likes. Se eu acertar a última, dá só 6 likes. Tá aí, então bora tentar. Não! Mas olha essa bosta, mano. Olha isso. Olha que... Mano, isso daí eu não sei. Ela não quer entrar, mano. Até tirar o boné aqui, ó. Ela não quer entrar. Ela não quer. Eu vou jogar uma sem boné aqui. Vamos ver se dá sorte. Vamos ver se vai dar sorte. Eu vou jogar sem boné. Vou deixar meu boné aqui. Ah, mentira. Olha, sabia que eu sou um mutante? Ó, mutante. Agora eu vou acertar. Se eu acertar é 8 likes. Se passar de 8 likes, merecem muitos. Vocês merecem mais do que 8 likes. Como? Olha isso, galera. Eu sem boné acerto e com boné eu acerto. Não acerto. Eu vou tentar as 2 últimas sem boné. Se eu acertar as 2 últimas, 10 likes. Ai, chutei. Ai, meu pé. Falta aqui, juiz. Nossa, a geladeira me deu um bicudo. Ou eu dei um bicudo nela, não sei. Nossa. Meu dedão. Vou tentar, galera. Nossa! Como não entra? Mas se eu acertar essa última com meu pé esquerdo, meu pé ruim. Se eu acertar com meu pé esquerdo, é 10 likes. Acertei, mano. Com meu pé esquerdo. Juro pra vocês. Juro mesmo. Eu chutei com meu pé esquerdo e acertei. Meta de likes. 10. 10 likes. Ai, bati a cabeça na cadeira. Ai, ai. Nossa, volta aí o vídeo que vocês vão ver eu batendo a cabeça. Nossa, bati bem aqui, ó. Ai, que coisa. Nossa, dói. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no meu canal. 27 inscritos já. Então, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. E tchau, fui. Esse vídeo vai estar hoje na internet, no YouTube. E tchau, fui.